educação popular no projeto, eu acho muito interessante. Então, para mim poder chegar à minha frase, eu li vários informativos, os boletins que estavam disponíveis no edital, né? Eu fiz a leitura de alguns deles. Então, algo que me chamou muita atenção foi a questão do direito. Então, foi isso que eu quis ressaltar na minha frase, né? Então, falar de prevenção para mim, quanto mulher, né, como mãe também de adolescentes, é importante porque a gente acaba se empoderando. E quebrar também esse tabu de que falar sobre a educação sexual é uma piada, de que toda vez que eu falar, as pessoas começarem a rir. Não, é um assunto sério que salva vidas e ajuda jovens a terem vidas saudáveis. Devemos dialogar com nossos jovens, devemos alertar para que eles também busquem informações sobre métodos contraceptivos. Conversem com seus pais, conversem com seus filhos pais. Tudo isso é importante para que os adolescentes se previnam. Eu estou muito feliz por ter sido selecionado. Espero muito que a campanha seja um sucesso e alcance muita gente aqui no nosso estado. E desejo muito sucesso ao projeto Saúde das Mães. Em nome do Fundo de População das Nações Unidas, UNPA, quero agradecer a participação de todas as pessoas nesta iniciativa de prevenção à gravidez na adolescência. Mais um fruto do projeto Saúde das Manas, desenvolvido em parceria com o Consenso do Pará na Ilha do Marajó. Prevenir a gravidez na adolescência é um dever e um compromisso de toda a sociedade. Nossa ideia também é conscientizar a família, os estudantes, que a gravidez, para ser saudável, tem que se planejar. Gravidez para recepcionar um filho, um bebê, uma criança querida, tem que ter um mínimo de planejamento para os pais e também para que a gravidez ocorra da melhor maneira possível.